aqui marcando presença nas dependências do Estádio Municipal em Fernandópolis. Juan, ele inverte a jogada, buscando do outro lado. Sobrou. Tentou sair da marcação, veio firme, não quis saber o Juan. Vai tentar a tabelinha. A bola não passa no toque do Natan. Na direita, lançamento, a bola está na área. Recebeu, se invadiu a grande área, chegou na marcação, foi para o solo. Melhor para o Juan. Sente jogando, bola com Pedro Paulo. Ele abre a jogada, põe lá pela direita, vem buscar jogo o Juan. Juan, dominando tranquilamente no setor de defesa para a equipe do Rio de Janeiro. Jogando e puxaram o contragolpe na velocidade para a equipe do Madureira. Mas sem opção, cortou, já levou o primeiro marcador. Ele inverteu, buscou lá na esquerda. Jogando e puxaram o contragolpe na velocidade para a equipe do Madureira. Mas sem opção, cortou, já levou o primeiro marcador. Ele inverteu, buscou lá na esquerda. Tem a marcação do Juan e vai para o lance individual o Pablo. Foi para o solo, pede a falta de espaço para o Elias. Elias devolveu para o Fernando. Chegou rasgando, não quis saber de brincadeira o Juan. Está brigando, organizando a jogada no setor de defesa. Perde a bola, recuperação, está no campo de ataque. A bola com o Juan. Foi para o solo. Apenas diz que está do outro lado, a bola com o Juan. Juan ajeitou, saiu bem da marcação. Já vai invadir a grande área. Fez o corte do zagueiro, deu a finta. Bem na cobertura, aparece o Juan. Bola muito forte. Juninho vai na velocidade, consegue a recuperação. Mas chegou o fim.